Chung mình nhất cả. Filha da puta, você tá dando a bunda, filha da puta. É muito burro, mano. Passou na costa. O cara aqui é burro, mano. Morre, desgraça. Demônio. O cara fala, o que tá acontecendo comigo? Eu sou tão burro.
filha da puta. Pula, desgrama. Não matei eu não, senhor. Filha da puta, veio de parar. O cara não queria parar pra você? Falou, eu não vi. Eu? Quer jogar, Daniel? Quero. Quero. O que que tem? Quero tudo. Thank you.